se vocês observarem. A partir de agora, então, nós passamos nessa nova etapa, fase de identificação desses remanescentes humanos que estão sendo coletados com maior dignidade, visando preservar também a cadeia de custódia de prova, super importante. Presidente, antes que nada, nós gostaríamos... ...do meio ambiente, por exemplo, o ministro do meio ambiente estava na Rondônia... ...quis explicar aqui em Brasília esses dados aí que passaram... Onde estão, Dom e Bruno? Onde estão? Onde estão, Dom e Bruno? Onde estão, Dom e Bruno? Onde estão, Dom e Bruno? Onde estão? Thank you.